Caro guineense, a boca gosta de Guiné-Bissau. A boca miste ou de Guiné-Bissau, que se povo feliz, onde que não tem liberdade de expressão, onde que nós tudo não tem união, não mamo na harmonia. A boca miste um Guiné melhor. Acabou fica aqui vídeo só para vou partilhar com amigos e familiares. Para toda a gente ter acesso a informações de Guiné-Bissau. Bom, muito obrigada e até o próximo vídeo. Boa noite, minha gente. Bom dia, bem direito. Bora toque. Comandante Bernardo da Silva. Mira, companheiro, eu tenho algo para te mostrar. Agora, um momento. O melhor que eu tenho do comandante Fidel. O melhor. Del Castro. Está acá. Me encanta tu presidente. Y perdón mi mal español. Ok. Ñermos. En cambale a vos y no te pa. Fala vos, está súper contente. Pa noticia con no combatente. Crato Nunes. Passando hoje notícia de grupo Frente Popular. Que na minha opinião nesse momento ali, não pude falar de como Mirna. Não pude falar boas de como e melhor bússola que nós temos para sair dela, de socorro que nós está. Se uma não está na socorro, bússola que nós temos nesse momento ali, de sair dela para libertar no país, acabou tendo dúvida. Frente Popular. Ou seja, que coisa da Crato Nunes publicar hoje e mostrar, não pude falar boas de como e melhor coisa que aconteceu a os. Para além do mais, vou permitir-lhe abrir um pequenas aspas. A mim comecei luta-lhe de estar frente de tela para fazer qualquer coisa para o meu país. Primeiro, Bernardo da Silva, sem dúvida, Fidel, a mim, outra hora ainda fala, bom, só para você ter uma ideia, minha gente, Fidel, em 1972, e fala com os Estados Unidos, a bem conversar com eles, cubanos, eles, abril de 72, Estados Unidos a bem conversar com nós, dia que está nos Estados Unidos o presidente latino, afro-americano, no Vaticano está um Papa latino-americano. Aquele dia, o americano não vem conversar conosco. Obama cá chega à presidência. Obama acaba a ter que eles na Cuba. E vai. Boa capacidade. 1972. 2000 e qualquer coisa. Se não me engano, 2016, 17, por aí. Obama vai Cuba. Boa ouvir visionário de que é o emergente. É incrível. É incrível. De 72 e hoje há tempo. Depois é conflito que nós na Rússia, na Ucrânia. Na Ucrânia. Fidel profetizar na 1992. De que ele fala como a última batalha que nós vamos fazer na Europa e na sede ocidente NATO contra Rússia. 1992. Última batalha que nós vamos fazer na Europa e na sede entre
Europa Ocidental, NATO contra Rússia. E depois era bem de notícia de como, de um lado, está democracia contra ditaduras sanguinárias. Não está acontecendo. Bom, olha, diferença entre líderes visionários e qualquer coisa. Bora perceber. Portanto, esse é só para dar um cheirinho. Ora bem, voltando aqui que te ensino aos seguintes. Na sucuro que nós está, nesse momento ali, quem que na Lebano, quem que bússola nesse momento ali, e Frente Popular, acabou de ter dúvida, não repete, Frente Popular e único bússola que sai nesse momento ali, suma na tempo de Cristo, onde Jesus nasce, e houve uma estrela que guia rei magos, atende que rei estava. Nem momento ali, na sucuro que não tem na palácio, bússola que não acompanharam nem momento, que não saí de paragem para poder levar a bom porto e deixar uma frente popular. Comanda. Notícia que o Crato Nunes mandou com olha, que cedo contribuição que não podia fazer para ser manutenção para mim, é e livre de parar para o país por completo. Essa notícia é livre de parar para o país. Para não começar a trabalhar. Ou para não começar a seguir bússola. Para via de quê? Eles é que têm compromisso com nenhum partido político. É que têm compromisso com nada que pode prender eles traz. É têm compromisso com a República. E República é quê? República e não oxigênio. Um verdadeiro patriota te respira através de pátria. Ora bem, se contra nenhum momento não oxigênio em própria pátria, não tem que seguir. Mas vou permitir falar vos que aqui me vai falar sobre aspas que me abre. A mim comecei a luta ali graças a figuras femininas, por assim dizer. Um deles, Sandra Usha. É mulher de gente ali com Sônia Semedo. Com Sônia Semedo, vou poder ter certeza, eles que incendiam. Que incendiam Sandra Usha, eles tudo em termos gerais, tudo eles em termos gerais, mas Sandra Usha, Sônia Semedo, eles incendiam Baltazar Lopes Keita, mesma coisa, difurtado desde sempre, mesmíssima coisa, pode perceber, Nenê Caio, mesma coisa, mais tarde, bem como se seguiu a mira na Coreia Jata, não é mano, portanto, exigentes que incendiam Feliciano Pinto também, e foi uma das figuras que incendiam. Vamos poder começar também a luta ali. Portanto, bom, olha como é que a harmonia está funcionando. Ou seja, e começar nesse estudo ali vim tocando aos. Quem que não fazia ideia, calque na cedo seguinte, e por isso era qualquer um de nós. Bora perceber. Agora, com coisa é certo. Se não tenés incêndio de estudo, porque tudo que está funcionando na base de harmonia. Então, se não tenés noção de como, nem momento de não está perante um socorro, que o cedo está a atuar no país, se não está perante que socorro, irá te surgir uma estrela que é como não cana a seguir. Que é como não cana a seguir que estrela, com tanto entusiasmo, que cedo que, para não dar contribuição, ninguém diz, tem paciência, não pedi vos. Se tem, não tudo direto que não está a fazer. Não repite vos. Tudo direto que não está a fazer. Para mim, mais importante, mais urgente é que tem sumês, nem cana tem sumês. E me pude explicar o porquê. Na direto que não está a fazer, tem a os e cana tem direto sumês. Sem dúvida, Bernardo da Silva, sem dúvida. A mim prendi operação bem aprofunda sobre Fidel na faculdade. Para fazer um trabalho sobre. Aliás, naquele tempo, não está fazendo trabalho só contra figuras que o Ocidente está chamando de diabos. Primeiro, começar com NATO. Não fazer um trabalho sobre NATO. Depois, bem percebi como NATO e consenso. Não está no Ocidente, portanto, não vale a pena. A partir de lá, passa com os regimes que eles estão chamando de diabos. Ba Putin, ba Evo Morales. Ba Fidel Castro, ba Putin, blá blá blá, ba Coreia do Norte, ba ex-Jugoslávia, temas que eles ainda chamam de diabos, ba Saddam Hussein, ba Bashar al-Assad, blá blá blá, Gaddafi, por aí fora. Esses são temas que ainda tratava. Para poder saber o contraste, o consenso, não vale a pena, o cara não aprendeu lá nada. Mas ainda falou Bernardo da Silva, a mim gostava de conciprar essa revolução.
E olhava Fidel assim com o olho, e era apertava a mão até, e era um momento, como podia falar, inesquecível. O certo é que Fidel, sim senhora, e um verdadeiro, então convida qualquer alguém que está na política, obrigatoriamente leia Fidel Castro, obrigatoriamente leia Amílcar Cabral, obrigatoriamente leia Vladimir Putin, obrigatoriamente leia Lula da Silva. E na bem desenvolver, mais ou menos, assim rápido, que comanda na foca a gente ali, a gente poder entender o peso histórico de figuras com cabaço na voz. Evo Morales, Aima, ele presidente de Bolívia. Papá, sapato. Evo Morales e de Bolívia. Bom, presidente, ora bem. Mas voltando ao tema essencial. Minha gente, na tudo direto que está fazendo, que tem sumés. Mais importante. E nem cada tem mais importante sumés. Para ver de quê? E para ver o que é que não falar? Para ver, se tudo a gente tem noção de como no país está na quinta dos infernos nesse momento, né? Qualquer sinal que não é dado para poder libertar no país, tirar desse socorro, né? E tem maior acontecimento para mais esse. Que na ponta, para poder dar ênfase a quem comanda na fala, como se tem momento, na tudo direto, que está a fazer, mais importante, nem cana tem mais importante do que esse. E esse é exatamente o que não fazer gosto. E naquela hora, o que é que se cereja na bolo? Se contra não responder é chamada de atenção em massa. Nada no contribuição. Qualquer alguém pode dar contribuição. Um cêntimo, dois cêntimos, quatro cêntimos, um euro, dez euros, o que for necessário. Mas não tem que dar, é passo ali. Na casa sentido, nem se Deus não ajudar na manhã. Nesse Deus que nos ajuda, não tem que dar o primeiro passo. Deus que está ajudando ninguém deitar na sua cama. E se nós sentimos que nós estamos na socorro, nós estamos na perda no país, para um bando de delinquentes, que até a hoje, apesar de tantas coisas que não acontecem, pode ouvir gente que está preso até a hoje, é como se está na liberdade para ouvir seu filho na crescer. Que cedo para o Dr. Suleimani Seydi. Que cedo para o Bubu Nachuto. Bubu Nachuto que vai para a guerra, que liberta que país. Com 14 anos que vai querer guerra. Quem que tem dúvida, está na Bíblia, vou apontar lá amanhã. Se quer com 14 anos que vai querer guerra. A hoje um dia para manter o fichado até a hoje. Para um alguém que nunca se vira de que ele vem. Chamar uma rocisa com ele malo. Esse que é acordado. E se não tem esse sinal que está nadado. Que está nadado. Em direção correta. Com cedo, frente popular. Com o Dr. Armando Lona. Augusto Nansambe. E Mansa Tassila. E a gente disse. A nós nunca podemos manter dentro de cobas ou no conforto de cuma, não tudo não resolvido de qualquer forma, não tem que lantar nós tudo. A harmonia não é coisa ali fundamental. Se não dá primeiro, se eles é dado é o primeiro passo, não tem que incendiar. Até forma também de incentivar essa luta. Pode ouvir só forma que é sofrer. É metido preso, a nós nunca metido preso. Que é como a cara da não coisa, não grão também de apoio a eles. Que é pedido que é fazer, não tem que surgir, sim senhora, é massa. Minha gente, se tem qualquer coisa que eu poderia fazer para o país, nesse aqui momento, quem que não fala boa é? E um cientista político, para ver se que é que não papel é. Nem momento de bússola que sai em direção para o porto certo e está chamando frente popular. Que não brinca com essa oportunidade. Ali. Se contra nós e patriotas de Barrari, então não concentrar na frente popular. Para eles não têm compromisso com ninguém. É ter compromisso com a República. E o que alguém tem compromisso com a República, isso significa que tudo alguém de República e tem que sair para parse. Nem momento ali. A boca de República de Barrari tem que parse para poder fazer qualquer coisa sobre essa que não passa. Nunca poder dizer isso em vão. Botem paciência. Como a Nana fala a voz, não tudo direto que não está fazendo. E cada tem. Nunca houve mais importante que esse que não fazia hoje. Botem paciência. Não tem que unir a nós tudo. Principalmente diáspora. Suma como falava a voz na unha direto. Digo, mas suma, eles estão de lá. É nada que usa. Não tem que criar um outro frente para ali também. Ali na diáspora. E é frente tem que olhar a mim a partir de ali que não percebi como e tem gente na Guiné-Bissau que quer igual a Sissoko. Se contra, não engaja, não apoia frente popular. A nós não obrigado a fazer trabalho. Para ver trabalho que não fazia nesse momento. Não pode ouvir só forma, olha essa aí. É torturado dentro de prisão. Essa aí com o mesmo afinco, com a mesma determinação. Neste domingo, Simões Pereira, na Europa.
Onde que está Brahim Camara na Europa? Onde que está coisa lá? Fernando Dias na confundir gente dentro do país. Na confundir gente dentro do país. Na repetir. Onde que está Domingos Simões Pereira na Europa? Onde que está Brahim Camara na Europa? Onde que está Fernando Dias dentro de Guiné na confundir gente? Esses patriotas, não. Nem é parte de nunca poder acompanhar ninguém. Nunca poder acompanhar ninguém. Inclusive, vou lembrar como vamos fazer. Quem é direto? Onde é que eu falei com uma... PASC, madame, inclusive, PRS é perdeu uma grandíssima oportunidade. Que se contra esse guiba, essa iba com que movimento? Ou essa iba? Se essa iba que eles, a gente não pode ter certeza de como PRS cana fichar ou ser sério, nem cana enfrentar ou de forma que é enfrentado. Para ver que se só quando percebi mensagem. Minha gente, na tudo que eu aprendi de ciência política, a mim está resumir ciência política numa única frase. A democracia surge quando o povo perde o medo. Na que dia que a democracia está surgindo, gente, e que tem coisa suma povo ou que o povo posiciona. E o que o povo posiciona na situação suma essa que não passa nem momento, qual que é a obrigação de partidos políticos é de aproveitar aquela oportunidade para incendiar o país no bom sentido. Suma, como falava vós, na quinha direto de Cuma, não está no momento de que a nós não obrigado a cada arma sangue, mas sem dar mais calor. Esse que momento? Se povo sair, frente popular sair de forma que sair sim, apesar de tortura, tudo, mesmo assim é carracua, é continuar na dirigir em direção certa. O que é que não na pera? O que é que não na pera? Não na pera esse Zorco Domingos que acabar para ver a comunidade internacional que ainda fala? Para depois agora ele vai, esse cara não tiver acontecido nunca. Vou lembrar um fala voz de que uma dia que o Domingos acabar fazer esse trabalho na comunidade internacional que ainda fala. Orquíri Baguiné. Isso é só no aeroporto, vou marcar agora. Cis, dia 6, blá blá blá, vou guardar. Uma semana depois, se encontrei com se qualquer coisa, vou falar. A mim, na Bahia África, a nada. Ali a osso não vi como está na Cabo Verde. Certo? É isso. Há quanto tempo que está ali na Europa? Então, os europeus ainda que acabam falando com uma. Não tomar posição para sancionar a coisa da. Sisogó? Vou permitir fazer uma pequeníssima cronologia antiga ali. Para mim, intelectual, verdadeiro intelectual, não repito, verdadeiro intelectual maciço dentro de quem está falando de intelectualidade. E que aqui está o papel de quem que passa já? Não. E que aqui está o papel de quem que passa já? E que tem a capacidade de antecipar no tempo, o óbvio. Esse verdadeiro intelectual. Exemplo, boia, na introdução mostra a voz Fidel. Nas 72, que ele fala que vinha acontecer? Salveiro, na 2017. Obama vai Cuba. Tudo gente olha. Ou seja, nas 72, Fidel antecipa no tempo, que não vinha acontecer mais tarde? Que será do quê? Americano não vem papia só com nós. Dia que tem nos Estados Unidos presidente afro-americano e no Vaticano latino-americano. Não aconteceu? Aconteceu. 1972, uma das últimas batalhas na Europa ainda bem cedo entre o Ocidente e NATO contra a Rússia. Não olhar na Ucrânia. Certo? 1992, Fidel Castro. Como aquele se vê visionário, verdadeiro líder, que se vê fazer o quê? Se vê interpretar a história passado e atualizar na presente e projetar para o futuro, para poder entender o que é que não passa. Como a gente fala sempre, alguém só não entra na política, o público lê história, o público lê ciência política, tudo muito bem, mas história é bom, obrigado a conhecer história. Nada mais uma pequena cronologia. Uma realidade suma de nós, e precisa de alguém que consiga a idiosincrasia dos povos. O que é aquilo? Traduzir numa linguagem terra, características próprias de povo. Exemplo para poder entrar na voz, na miolo de que é que não papia. Que é que não fala? De idiosincrasia. Que é que me estive falar que é isso? De uma certa forma, imagina, por exemplo, se alguém que ouve papel, na papia papel, a mim não sei como é esse e papel, ou e ouve lançou. Bora perceber. Ou seja, característica próprio. Se alguém, como anda na voz, exemplo, se alguém não papia papel, ou seja, papel puro, se não papel papel, não se vê como é esse papel puro. Se que o Bill lançou para ver como é o Bill, você percebe, tal igual a outra, português nato, que papel, você se vê como é esse português nato.
Porque cá português, para mais que estuda, nunca sotaque igual. Nunca. A não ser que aprenda português desde pequenino ou qualquer outra língua. Desde pequenino. Bora aí a diferença. Ou seja, é o que tem que considerar no meu país. Para eu poder adaptar aquela realidade, vou ganhar. Mesmo assim, nem momento ali para mim, na minha interpretação, assim, do alto, não acha como Domingos está a cometer certos erros que me poderia explica a vós, nem momento de popularidade de Domingos dentro do país e garante. Dentro de forças armadas, apesar de cabeça que está controlada para via estar ligada a se socorro para via de dinheiro e só para via de quina, se Domingos tinha que ter uma estratégia para poder desviar e acusar ali ou para poder tirar uma calça para poder desestabilizar eles. Mas nada disso está acontecendo. Há 10 anos que nós estamos nesse. Minha gente, sendo líder, não repetir. Não fala a voz. Para resumir, verdadeiro líder vivo no mundo de Aos e que tem suma Vladimir Putin. Aliás, sou um tonto que não se pata vina nenhuma da história, não repetir. Sou um tonto que não se pata vina nenhuma da história, que está intoxicado para Hollywood e visão ocidental, não sei das quantas, que está fazendo análise tendo em conta factos propriamente que a história está projetando. Nada bom um exemplo para boa magnitude, grandeza de Vladimir Putin. O porquê que não fala? Líder nato, vivo, nem momento ele que tem suma Vladimir Putin. Nada bom um exemplo. Queda da União Soviética e foi maior catástrofe que alguma vez Rússia sofreu nessa história. Muito mais que próprio Revolução de 1917. Certo? Rússia estava desmembrada por completo. Generais que participavam na Segunda Guerra Mundial. E houve um momento que começava com vender galões. Que ganhava durante a Segunda Guerra Mundial. Vendia na praça pública. Para poder olhar comida para comer. Bom nome? Certo? Rússia estava desmembrada completamente. Um deserto autêntico. Com bombas nucleares. Putin, nomeado como presidente da República, ou como primeiro-ministro para Yeltsin, quem convence Putin de chegar ao poder, olha, Putin anunciado na Kremlin, ele nascendo substituto de Yeltsin, é chamado, é convidado, Putin nega cargo. Quem convence Putin a aceitar cargo de primeiro-ministro e está chamado Boris Berezovsky. Aquilo que se nome? Berezovsky. Ele que convence Putin ser o primeiro-ministro. Putin seta cargo, mais tarde. E bem convence. Putin nega, porque Putin fala como assim, seta é cargo. Né? Dos três meses, ou um ano, menos um ano, um perde cargo. Que é minha filhas? Não pode criar inimigos para tudo que é canto. Quem que bem convence ele está chamado Boris Berezovsky. E convencê-lo para vir, eu mandá-lo para vir passar férias na França, nessa casa na França, lá que convencê-lo de lá, setar cargo, até para ter um relógio chamado Patek, um relógio bastante caro. Putin seta cargo de primeiro-ministro de 1999 a 2000, de 2000 de Panhã, e vai para eleições. Quem concorda com a Rússia estava na altura, em pedaços. Maria Helena da Silva, provavelmente naquela altura estava na Rússia e podia. Curizinho, se está errado ou não, mas para que lei de que momento na faculdade ali na Portugal e era esse. Ou seja, de 2000 até 2015, 15 anos não podia falar, corridos. Putin antecipou na 2007, é que o Ocidente está na facila hoje na Ucrânia. Ou seja, repetição de que aconteceu na 79 na Afeganistão. Ora bem. Então, olha Putin para aqui Rússia, que destruído por completo naquele momento, de 2000 até 2015, e firma a Rússia. 15 anos que passa. Esse que é. Não há falar de um continente. Rússia tem 18 milhões de quilômetros quadrados. Não repito, 18 milhões de quilômetros quadrados. Que lá é um continente. E transforma aquele país em 15 anos em uma nação capaz de firmar onde que firma. E luta com todo o Ocidente em peso, sem derrubar uma única unha de Rússia. Esse é o calculado pecador.
Não na papel de país que tem 18 milhões de quilômetros quadrados. Quanto com Guiné-Bissau tem? Quanto população? Rússia é o único país no mundo que tem, que tamanho tudo, com 150, mais ou menos 150 milhões de habitantes. Um número bastante pequenino para um território de que lá. Putin quer organizar esse país em 15 anos. E que organizar? Ou seja, vou dizer só, olha, na 2007, no discurso de Munique, Putin chamou a atenção ao Ocidente, ninguém coube naquele momento. Sabia? E pensa como. Aliás, ingleses têm uma forma de olhar russos, é até chamar russos nessa história de como? Russos e pretos de neve. Ou seja, é tão atrasado igualzinhos aos pretinhos lá da África. Pretos de neve e russos. Aquilo que o inglês está falando. Vou ouvir a voz como o Ocidente está. Com que tal Rússia atrasada com Vladimir Putin na frente. Minha gente, na lança de desafio, a melhor historiador do planeta, inclusive aqueles que estão lá da aulas a voz, na Oxford, na Harvard, na Sorbonne, na qualquer universidade do mundo. A mim também estudar relações internacionais. Para contar naquele momento de história que qualquer país sancionado da forma que ele sancionado para mais Rússia. E que tem país que sancionaram na história de humanidade para mais Rússia atual. A OS, Rússia e quarta economia do planeta. Quarta economia mais pesada, segundo o Banco Mundial. Com sanções. Boa, como que o líder está transformando esse país? Questão de liderança. Ah, não, Putin tem não sei o que. Falso. Liderança, qualquer grupo. Que é que tu olha? Base dele. Capacidade de um líder, que tu olha nasci. Assessores. Lá que tu olha. E ele mesmo também que está fazendo aqui, gente que está base dele. Pabia, se capacidade nata que está permitindo cuidar qualquer alguém para fazer parte dessa equipa. Medíocres, líderes medíocres que está cuidando aqueles que estão passando tempo tudo na falar. Sim, senhor. Nunca é contestar, nunca é falar. Domingos, nunca precisa é documento. O que é como se fala que é? O que isso tem a ver com alguma coisa, não sei das quantas? Não. Na África, gente não está combatendo eles, não está afastando eles de lugar. Este é o papel. Aquilo que não tem. E a gente diz, a mim cata choma nunca, e nunca cana choma, qualquer coisa nesse sentido ali, de boa vizinhança ou de bom trabalho, para falar com... Aliás, resumindo, crítica é que? Crítica para mim é sinal luminoso. Para quê? E tem ilumina boa ideia. Isso é uma ouro. Ouro que tirar de chão e tem que passar para fogo, para ir purificar. Ouro está passando para fogo, para ir purificar. Certo? Qualquer ideia é subjetiva, qualquer liderança tem que passar para contestação interna. Está fazendo coisa lá firme. Está fazendo coisa com que avança. O contrário desse, não. Não está num país comunista. Que, se o líder fala, solta, sai assim. Tudo e tem que falar, solta, sai assim. Ponto final. Não. Esta está levando o país a lado nenhum. E tem que ter diversidade dentro de algo altamente saudável. E está questão até de colocar qualquer observação como mera opinião. Não tem que ter fatos. Suma que dá bons exemplos na casa de Vladimir Putin. No momento que a União Soviética cai, quem que olha como a Rússia estava? E depois de 2000, olha, Putin chega por ele, 2000 a 2015, quem que olha o que a Rússia fazia, principalmente na Síria? Principalmente na Síria. Quem que acaba com o Estado Islâmico na Síria? E russos, e que ninguém, gente. E russos. Principalmente na batalha, emitindo as forças especiais que serão espetadas. É destruir o Estado Islâmico em questão de segundo. Apesar do Ocidente, NATO, estava na Síria desde 2011. De 2011, Putin bem entrou só na guerra de Síria, dia 30 de setembro de 2015. A Oscar que estava a ver o Estado Islâmico? Ninguém. Quem salvou a Síria foi exatamente Vladimir Putin. A Oscar um dia, peso com o Ocidente, é coisa de boa, como não, NATO não manda tropas, não sei da que. Mentira, está já até cabelo. Guerra na Ucrânia, que guerra contra a Rússia e a Ucrânia, mentira, não repito, mentira. E guerra de NATO contra a Rússia. Ponto final. Para vir cá por enfrentar a Rússia diretamente, e um perigo, é tem que fazer guerra de procuração, que eu não estou falando em relações internacionais, guerra de procuração. E aquilo que ela faz nesse momento, na coisa lá. Vou permitir, agora quando eu toco caso de Rússia, e para mostrar a voz como com liderança está cedo. Boa, tamanho de país, um continente inteiro em 15 anos e transformado numa potência que está na luta com o Ocidente inteira. Ocidente inteira, por completo dentro da Ucrânia. Se move Rússia de uma única... Lugares que o Putin conquistaria dentro da Ucrânia.
Tudo eles, Lugansk, Donetsk, Crimeia, apesar de ter a Surugana Chomavos, nunca foi Ucrânia, sempre foi Rússia. Nunca foi Ucrânia nessa história. Lugansk, Donetsk, Crimeia, Odessa, sempre foram Rússia. Sempre foram Rússia. Se os russos estão a crescer, estão a transformar, e transformar que país, do nada, em um gigante, de novo de pé, o Ocidente assusta. Gente, NATO criado por uma única razão. Quem cria NATO em ingleses e americanos, não. Primeiro trabalho que eu fazia na faculdade, é que na fala você é cientista e ciência. E que é comprovado cientificamente? Quem cria NATO foram ingleses e americanos. Quem comanda NATO criado? NATO criado para via ingleses fala, peraí, és atrasados que destruir. Maior tecnologia do planeta que seja da Alemanha na altura, alto aí. Se é destruíses tudo, com esse atraso tudo, qualquer um de nós é na vai almoçar na qualquer palácio. Não tem que criar um grupinho para poder equilibrar a coisa, para poder controlar eles. Com uma noia NATO criado, frase de primeiro secretário de NATO, chamado Lord Ismay, L-O-R-D. I-S-M-A-Y, Lord Ismay, boba, pesquisa. Ele falou uma frase que te ajuda da ênfase, é que não fala. É que não fala, e para mim de Cumã, me fazer trabalho. Primeiro trabalho que eu fazia na faculdade sobre qualquer tema, e foi sobre NATO. De lá, não esqueci coisas do Ocidente. Basta estar fazendo só coisas que eles odiam. Saddam Hussein, Fidel Castro, tudo que eles querem falar Cumã, e diabos, e eles querem coisa. O que é que me percebi? Verdadeiros diabos, exatamente França, Inglaterra, Estados Unidos. E agora, Bruxelas. Verdadeiros diabos. Bora ver. Onde aí cria NATO? O que é que ele fala? A nós não cria NATO para, dois pontos, para manter americanos dentro, alemães debaixo de bota, russos fora. Outro exemplo. Todo o país podia entrar NATO, exceto um, Rússia. Para ver de quem? Sim, ok, vamos supor, Rússia é tão perigo assim. Ok, quer que uma nega pode fazer parte de NATO? Para ver como é precisa de controlar. Para ver, o objetivo da gente, minha gente, e fazer de Rússia, é que é fazer na ex-Jugoslávia. Onde é colapso da União Soviética, 89, que era de muro, 91, colapso da União Soviética, a proximidade de NATO, para fronteiras de Rússia, apesar de Tratado de Potsdam, de que Ocidente, que seja o Bush pai e Bush pai na altura, Gorbachev e ok, na Tratado de Potsdam. Qual que era o memorando de Potsdam, o Tratado de Potsdam? De que Ocidente está no lar, principalmente americanos, é falar russos. O colapso da União Soviética, NATO cana passa nenhum metro da Alemanha para países de leste que fazia parte do Pacto de Varsóvia. Pacto de Varsóvia e em resposta à NATO. NATO criado em 1949, na abril de 49, maio de 55, que vem criar o Pacto de Varsóvia. Bora perceber. Que sendo países de leste da Europa que fazia parte da União Soviética, nomeadamente Polônia até Romênia, a Bulgária, e fazia parte do Pacto de Varsóvia, e era comunista, não podia falar, satélites da União Soviética na altura. Comanda no Tratado de Kuzala, de Crimeia, onde estavam estes três líderes. Não podia mostrar bons livros, mas pronto, é desta. E era de Kuma, americanos no ocupa da América, no cara tem nada a ver com o que é que não passa na América e tudo o que é que tem a ver com a Europa do Leste, assim que o mundo estava dividido. Entre eles, tudo o que é que passa, comanda. Primeira revolução que houve na órbita soviética, ou seja, na países satélites da União Soviética, e foi em 1956 na Hungria. Revolta na Hungria, russos intervêm, metendo a poder quem que eles emistiba, que sendo Matias Rakose, que naquela panha põe na poder, se era um comunista, podia manter controle na Europa, na leste, americanos que intervêm. Segunda intervenção, e foi em 1968, na República Checa, com Alexander Dubček.
Ele era comunista, sim senhora, mas ele teve um tipo de comunismo mais virado à democracia. Russos esmagar, é tirar de poder, é camiste. Americanos que fascinada, nem é cassação, nem blá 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 blá. Blá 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 não existia naquela altura, porque é tratado de, coisa lá, de Crimeia, de 1945, já coisa lá acaba, a Segunda Guerra Mundial acaba. Naquele, entendem outro, e fica assim, como é tudo que passa na América, coisa lá, russos que até respondiam. Excepto que momento de americanos da 52 é da passo maior que a própria perna, de que está na mísseis na Turquia, que é correspondido que se a os, bude bom um bocadinho atrás da história, bude encontrar exatamente quase a mesma coisa. Ou seja, Turquia de 1952, quando ia entrar na NATO, Venezuela, de Aos e Cuba de 1959 a 62, a quando de crise dos mísseis. E mais ou menos esse. Babia, no momento que Estados Unidos está na púrpura para dar, que está já lá, armas, para atacar território russo, que o russo responde que ele? Aos, um dia, ele muito curto. Sim, sim. Um grande. Para mim, esse é melhor. Ah? Vê, onde estão os sapatos? Aqui. Esse melhor com coisa lá, sem ser alemão, para mim, Helmut Kohl, o último, e Gerhard Schröder, me diga, não quero dizer um pronunciar nome bem ou não, Gerhard Schröder, esse com Angela Merkel, coitadinha, bem suicidado. Esse, pronto. Dentro desse conjunto de tratados, lá que chega a conclusão de como que aconteceu, como anda, no momento das 72, o golpe de Estado contra um comunista, único comunista na história de comunismo que elegido democraticamente, é chamado Salvador Allende. Salvador Allende. Ele é o único comunista que elegido democraticamente. Resto, não. E até chega para questões naturais, para liderar alguma coisa, e chega a poder. E era mais ou menos assim, com a democracia. Salvador Allende chega a poder via eleições. Bora perceber? Ora bem, então, nesse conjunto de coisas ali, essa ordem de coisas tudo chega, onde o colapso da União Soviética houve, americanos aproveitar para poder levar que esse antigo agenda, que sendo que dentro de Rússia, a agenda verdadeira norte-americana, inglesa ou anglo-saxônica, e de criar dentro de Rússia várias repúblicas. Como a União Soviética caiu, primeiro avanço que faz, e foi com a Ex-Yugoslávia, e derruba a Ex-Yugoslávia, porque Tito morre em 84. De 84 até 99, cria confusão. Como é que cria confusão? Porque ele trabalha, vamos fazer sobre Tito, Marshal Tito. Segundo, se não lembra esse nome, qualquer coisa, Vucic, um senhor que trabalhava no banco de Ex-Yugoslávia. Ele explica a origem de crise dentro da Ex-Yugoslávia. Primeiro, o que os americanos fazem? É começar a retirar sem moeda para poder criar que necessidade dentro do país, para poder criar descontentamento e população na sair na rua. Ou que sair na rua? Está na missão por ordem. Lá que é na chama Bassenia para falar com uma ditadura do comunista, blá blá blá, vender ideia, para fica muito bonitinho na firme. Exatamente aquilo que vinha acontecer. É aproveitar a oportunidade de destruir a Ex-Yugoslávia por completo. Calcou o objetivo e era para criar dentro da Ex-Yugoslávia vários países na primeira fase. Segunda fase, vem com um deles para fazer parte de NATO para poder aproximar de quem? De Rússia. Comanda, em 1998, melhor embaixador norte-americano de história, na repetir, e que até melhor diplomata na minha posição, americano, para mais, George Kennan. Em 1998, vou permitir ler rapidamente, na lei que ele fala, depois na voltar no tema que tem sempre, acabou tendo mínima dúvida, mas na mostra voz, que ele ia falar na altura, que para mim, melhor diplomata de todos os tempos dos Estados Unidos. Acabou de ter dúvida. Só para você ter ideia como é que alguém, de que nível, na ano que ele fala, e depois na 2002, o que acontece? É incrível. Como anda a considerar, pronto, a nós que estudamos relações internacionais, está falando como Henry Kissinger, não sei o que, para mim, um criminoso de guerra, Henry Kissinger. Apesar de um grande estratega,
grandíssimo estratega, não tem como dizer. Capacidade lá no céu, altíssimo. Mas é um criminoso. George Kennan, vou ver direito o que é que ele fala. Na 1998, ele fala assim, da New York Times, da entrevista New York Times, naquele alerta americano, como dia que uma tentativa, a Ucrânia para NATO, resposta russa era ser o militar. Ele fala assim, claro que haverá uma reação da Rússia. E eles, a NATO, dirão que sempre avisaram como são os russos. Mas isto está errado. Bom, o que ele fala? Próprio Henry Kissinger, apesar desses crimes, o que, que ele fala também no ano 2014, a quando de confusão de tudo? De que ele fala assim, para a Ucrânia, o importante não é satisfação absoluta, mas a insatisfação equilibrada, para evitar a guerra que não tem nada hoje em dia. Bora, por exemplo. Portanto, ninguém quer saber disso. Robert Gates, que, pronto, na 2015, e tentar trazer a Geórgia e a Ucrânia para a NATO, foi uma provocação à Rússia. Só isso. Ora bem, esse para mostrar a grandeza de líder suma Putin, de como aquilo enfrentou o Ocidente por completo, o peso do mundo está no Ocidente. Que sanções que é aplicada à Rússia chega de travar avanço russo? Ou chega de provocar demanda da Rússia? Para via de liderança equilibrada. Uma verdadeira liderança de forma maciça, a liderança de Vladimir Putin. Como há gente na tontaria, na repetir, tontaria, só um tonto, que quer saber nada de história, que chama Vladimir Putin, um grande ditador. Na Rússia tem uma ditadura feroz. Mentira! Mentira! Para definir, para mais manuais de ciência política, definir o que é a ditadura. O que é a ditadura? Para definir o que é a ditadura. Ditadura, ou seja, democracia invade o país de suma Iraque, para desmembrar por completamente o falagento como aquele a ter armas nucleares dentro do país. Apesar da Agência Internacional de Energia Atômica entrar lá e vasculhar Iraque de alto a baixo, relatório, aqui não há armas nucleares coisíssima nenhuma. Quem que tiver a acreditar naquela em vários países e destruir por completo? Dúvida aos como é que Iraque está. Que é a democracia. Para além do mais, aliás, o que está na papel à toa, vou permitir de mostrar a vós um coisa. Quem comecei a procurar é coisa minha. Bom, ouvi um general que está a assistir reunião na Pentágono, chamado Wesley Clark. Vou mostrar a vós o que é que ele escreveu. O que é que ele está a assistir reunião na Pentágono, com o seu coração, lembra que decisões está tomado, decisões vitais dos Estados Unidos. O que é que ele escreveu nesse livro? Não mostra a vós ele. É isso. Outra coisa, dentro de gente de ser comunidade que está de acordo com o que é que não passa na Ucrânia, que está na linha com a situação, com a agenda de Washington, com a Inglaterra, para ver hoje a guerra, com... vou parar de dizer tema, não tem nada a ver com nós. Um dia, se vir a fazer tema sobre a Ucrânia, não poderia fazer com mais esse. Guta Pereira. Vera respondeu assim rapidamente com a frase da Amílcar Cabral. Guta Pereira, o fogo que está cozinhando comida está fora de panela, e está dentro de panela. Agora não podia fazer se jogou frente, na qualquer lugar. Às vezes é coisa que a certa gente está falando como não, se uma crítica domingos, então fazer mal para o bem guiné, não sei das quantas, é tudo em música. Guerra vou poder fazer na qualquer calcosta. Para o país. Vou poder fazer. Por exemplo, no momento que nós não temos a nossa frente, convite de frente popular. Tá que... Esse era o... Se tem momento que o país deve lantar, se não lantar, dia 23 de janeiro, exatamente no momento, não repito, quem que não fala boa e quem que... Não pode falar... Cientista político, portanto, nem a parte de mim, porque é que não consigo na área de formação, acabou tendo dúvida, é uma verdadeira bússola que está a sair para uma direção correta, para levar o país para uma direção correta. Portanto, não tem que surgir nenhum momento de para
para engajar no apoio, se traz, para poder dar ênfase. E a gente diz, se não lanta, não estuda, não apoia eles, com contribuição que cada quem puder, com contribuição que cada quem puder, vou poder ter absoluta certeza de como é a melhor forma para não libertar o país de mão de gente. E outra coisa, se contra eles, domingo, para a IGC, Madema, e próprio PRS, se contra Faciba, trabalho de patriotas, no dia 18 de maio, se sabe, se saiba enfrentar bem gente, se estava frente de Armando Lona, e gente, vou lembrar de entrevistas com o Dr. Augusto Nansambe, tá na coisa da rádio, a mim para mim, nunca falava só na diretos, mas dentro de mim, falava, regime até tarda. Dizem até tarda, sim senhora, e tarda. Para mim, o que Augusto está para pegar? Esse era o trabalho, muito mais ainda, de domingo, senhor Espera, para mim, ter apoio popular de forma transversal ao país inteiro. E era o discurso de domingo, senhor Espera. Ah, não, sem fazer, ainda mataram. Então, só o capa aqui tem na corpo. E a gente, para dar um exemplo. No momento que era o Palino matado, que era o Guerra de 98, e Pirriguera, que é Pirriguera, que podia apanhar e mataram? Sim. E podia. Naquele matado. E capi. Naquele momento que ele morre, não é uma coisa tão pequenina, tão banal, do nada. Ou seja, esse para mostrar bons exemplos de Kuma, às vezes não podia criar mito de Kuma, não, se Domingos fazia assim, e podia acontecer qualquer coisa. Provavelmente por cedo, agora que caiu de cair também de próprio Sissoko. E por cedo, no momento que na Agiba vai atacar Domingos, daqui por cedo sequer. E por cedo. Gente, por cedo, história tem paradoxos. Paradoxos. Tem paradoxos. Nada mais um pequeníssimo exemplo. Na guerra de batalha de Congo, não dá primeiro, mas é que primeiro vitória. Vitória mais ressonante que houve durante a Guerra de Libertação Nacional. Amílcar Cabral manda evacuar a ilha. E mandava. Não. Nunca podia fazer guerra na Kikaoda. Não. Nino falar, se vou poder garantir material. Cabral gosta, fica. Ok, então gosta agora. Como é que não arranjar material para Nino Vieira? Adriana, boa noite. Como é que não podia arranjar material para poder. Guerreiro, segundo o Luiz Cabral contando, Amílcar Cabral convenci com observação de Nino. Mas como é que não põe balas? Se Nino não falar como não pode... Ok, mas como é que não pode garantir as balas? Lá com Luiz Cabral falando como e surge uma figura chamada, não sei se ainda está vivo, que é como mandei gente que estava a visitar eles, para que dele na rica. E quem tu me disse, se contraste que não falei verdade, para cortar parte dele, é que dele é na rica, para ir falar voz de como não, isso é verdade. E não fala voz exatamente esse que não acaba falando voz gosta, de que Luiz Cabral falando. Luiz Cabral falando como, que dele é na rica, falei eles como, a mim, não pude pôr bala na ilha. Luiz Cabral falando, mas como, é que na ilha, fechado, para todo lado. Falaram, não pude ser senhora. O mestre olha. Uma, Luiz Cabral, uma, que dele na riba é que ele, na barco, e que canoas, ok, canoas, artesanal. Como onde que ele sinta, que dele na riba na rema, que usa a canoa, Luiz Cabral, como nem barulho de canobe, de usa de remo, nem barulho de canobe. Trabalho de que dele na riba, que dele consegui basticília, heróis de ilha de como na minha forma de olhar. Primeiro que dele na rich, para ver que e bastecilha por completo. Na minha forma de hoje, esse aqui que Luiz Cabral fala. Esse que fala, e de Cuba, que dele na rich, conseguir rema, ele, de que ele sinta, na canoa, nem barulho de canobe, de remo. E fazer com mestria. E conseguir abastecilha por completo. Ora bem, essa já é minha interpretação como fazer de que ele fala. A mim percebi como, para mim, verdadeiro herói, principal de ilha de como e Canino Vieira, Mica Gazela. Nica Agostinho Sá, Nica Nanu, não, mas sim próprio que dele na rede. Para que dele na rede, com basticeles, com balas, tempo de luta. E depois outro herói, ele está chamado Nanu.
Um senhor que o Cabral mandou evacuar a ilha para tirar meninos, pelo menos na segunda fase, Cabral mandou tirar meninos, mulheres, homens grandes. És na Luculante falar Agostinho Sá. Bom direito, hein? Agostinho Sá de Cuba? Não. Não. Nunca pude abandonar esses né? Como mulher. Não fica ali. Para poder fazer comida para eles. Para poder lutar. Bom jubi, entrega de gente. Ou seja, eles com tanta pobreza, com bombas riba de sete cabeças. Analfabetos, sem nada, é conseguir te ensinar um grande prenda, que sei o que? República. É te ensinar o país e vir entregando. E a nós, no século XXI, com telemóveis, com gente com a escola, com tudo e mais alguma coisa, no país não entrega a um bando de satanás, não cruza braços. Mesmo assim, Deus continua a insistir com nós. E te ensina é grupo chamado Frente Popular. Não aceita abandonar eles. Por qual objetivo? Esse que está mostrando como a nossa patriota. E a gente diz, qualquer alguém, não qualquer, para mais que o pobre, nem se um cêntimo, distribuir para coisa lá, para frente popular, para ver que não tem necessidade de libertar. Aqueles que estão a sofrer, aqueles que estão no país, principalmente para o Dr. Suleimani Sede, para Mansa está com o sultano, para Armando Lona com o sultano, com o fichado para ver de nós. Então, se é fichado para ver de nós, está com uma obrigação. Se não tem vergonha na cara, não deve dar tudo o que não tem. Tem grupo ali. Tudo que não tem. Nem momento ele não tem que esquecer. Se existe PGC, PRS, MADEM, APU, qualquer outro tipo de partido na Guiné-Bissau. Porque existe para mim e um bando de delinquentes fingidos como eles e políticos. Porque no momento que o povo sair na rua, e era obrigação de partidos políticos encabeçar movimento, encabeçar que manifestação? Ah, não, eu podia me empanhar e ficar. E daí, mas não com ficar. Eles é que têm família, é que têm filhos. Doutor Suleimani, que está fichado até a osso, ele quer ter mulher e quer ter filho? E quer ter mulher e quer ter filho? E quer mistir basta sumami, livre. Apesar de livre na cabeça encastada. E quer mistir basta livre? Sim. Que comandem manter silêncio até a osso, eles tudo. Encastada fora só peixes. Eles tudo. Que comandem é manter silêncio até a osso. Esse que tem a ver com fazer política? Esse que tem nada a ver com política? Ninguém fala voz ele e um cientista político. Porque ninguém cara vem falar nenhuma. Não, essa estratégia política. Mentira. Mentira. Um político tem que papear. Qualquer assunto que não afeta o país, tem que papear. Tem que passar adiante. Falsa ideia de como não sei de quando se socorre um perigo. Mentira. Ninguém quer ter poder absoluto. Aliás, se tenha tanto poder absoluto, Fernando Dias não fazia uma coisa lá, se congresso, ou se reunião na Grícola, lá, apesar de mesmo diabos. E na Facilba? Não. E cá na Facilba? Se contra ele tenha poder absoluto, não repite. Se socorre tenha poder absoluto de barrar, Fernando Dias nem cara tiver de abrir, nem boca, nem de enfrentar de forma que, apesar de ir diabos de mesmo caos. E na Facilba? Não. Portanto, falsa ideia. Na política, e tem um outro coisa que nós, cientistas políticos, não está aconselhando sempre. Que sei do quê? Mitos está criado na cena política. Mitos. E está criado mitos para poder desviar a atenção, para poder imobilizar gentes. Como ainda está criado certos mitos? Mentira. Se só qualquer tem poder, coexiste uma nenhuma de gentes. Por favor. Ninguém quer ter poder. Nem viaga na Antânia. Quer saber quem que está por detrás? Quem que está atrás? E cá de quem? E dentro da Força Armada, eu vi como o Domingos Pudo urna lá. Ou que urna lá. Quem que está saindo com Vitória e Domingos Simões Freire? Esse que é um grande sinal. Para quem que está pensando, tem que começar a tomar cuidado. E agora então, eu quero quem que está por trás. Eu quero. Ninguém quer ter poder absoluto em agentes. Ninguém. É mentira. Falsa ideia de como Domingos se só tem aliados e tem poder. Mentira. Mito. Quem que não fala voz de um cientista político? Mentira. Se só quer ter coisa nenhuma. Aliás, grandes exemplos. O que comanda? Vou virar só coisas um bocadinho, ao contrário. Imaginava que discurso de avião que parava lá. E era que Nuno não havia fazer. E era para Domingos que fazia. Onde é que Domingos não parava? Sabia como Domingos permitir que? Um aperto de mão. E que mostrar o dente. Que logo foi. Suma, coisa lá. Apesar de, não repetir, apesar de mesmíssimos diabos, que a mim, se tem tal com cana, apoia PGC. Entende? Nisso com pedido, só se. Ok. Só se Bento XVI, Papa Bento XVI, com ser minha Papa de eleição, com o Papa João Paulo II, se é pedir
para falar com Manaus, falar domingos para bater com o Brahma Camará, com o Fernando Dias, com o Nuno, para poder reconciliar o país. Ok, não pude falar assim, senhora, não pude mudar de ideia. Ao contrário, jamais. É quem diz, se ele me esteve na verdade com ela trabalhar para o meu país, naquele momento que o Frente Popular saiu, ela saiba. Aliás, nisso é que saiba, vamos supor que é que saiba, todo mundo, suma aqui e cedo. É fichado. Que comanda é que a Lanta também é fazer sem manifestação na libertação deles. Sabendo como eles é na luta para o país. Para evitar que o Fernando Dias passa. O MC vai fazer esse congresso e tudo. Que comanda naquele momento, na menos de 20, na minuto seguinte, que comanda também é que fazer sem manifestação para falar eles como. Não. A não, nunca pude permitir. É de querer fazer? Não. É a Lanta só para ladrar. Orco se soco, me mostrei eles como este nascer o meu futuro. Só que, e como ainda com ensaios, é cada conta. Próprio Biaga não tem que perceber como se vê na chica. Ali começa com o Fernando, ali começa com o próprio Brahma Camará, que tudo gente soube que aquele para poder ir para Lisboa. Ah, vem para mim morrer na terra. Quer que manda o Camore? Brahma Camará, quer que manda o Camore? É as horas e era para buscar no lugar de Cusala, Papa Fanha. A boca de estava lá, não repite. Quem que deve estava no lugar de Papa Fanha era babo, um morto, para um matado, mas senhora, suma Papa Fanha. A boca de estava lá, e que Papa Fanha não. E era babo próprio. E era babo. Porque ele quer que não fale assim, gente. Quem que vai carregar diabo, se diabo morrer riba de bom, que não é um problema. A bolsa de sempre, como que não é um diabo. Quem comanda me Jorge, não, que no momento que eu se socorro, no primeiro debate entre eles, não tem nem testemunho. Doutor Celestino de PRS, quem que me estive ligado de ponta? Minha parente, Mimoso Pinto, quem que me estive ligado de ponta? E aí, gente, a mim passa horas e horas, dias e dias na ligueira, vou mais série de peixes, ou com domingo na série de peixes, vou entregar telemóvel, só vou dizer, Jorge Lange com o resto. Hoje em dia, aqui na depois, mas publicar em Facebook, domingo, Simões Pereira, a melhor forma de controlar alguém, lhe chamar uma no Sissoko em Bala, para bem perceber como é. Gente, suma para Sissoko. Se é programa, na bem cedo, só domingos, que gostaria, não sei das quantas, para bem olhar com o soco, que sabe, perceber logo a mensagem. O que é que ele me se fala com aquilo? Mesmo assim, ninguém quer perceber. O que é que ele faz? O que que ele faz? E que a fala, gente, como não, não, fala, nem momento ele era para ser, que era, que era, que era, eu queria ser uma candidata do PCC. Para poder equilibrar, ou tirar esse soco tapete. Ninguém quer fazer aquilo. Chamaram o Tcherno, vale. Ninguém quer fazer aquilo. Para ver o que? Dúbia os que não apaga. Como anda a repetir mais, vou permitir abrir aspas rápido, para dar um bocadinho mais de alerta. Quem que me esteve a tomar caneta, escrever e guardar? Vou ter paciência. Quem que me esteve tomar caneta, vou escrever, vou guardar goce. Para amanhã, vou vir dúbia se contra Jorge Casta Certo. Se domingos continua, me lenga-lenga de uma comunidade internacional, blá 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 blá, e continua ali na Europa, na passeio, não sei das quantas, além de começar na Cabo Verde, não sei das quantas, se continuar assim, e a gente diz, então, me estive papéis, não bem papel mais tarde, é ponto. Mas nada, um alerta. Para quem comece a tomar caneta, escrever e guardar. Para amanhã, vim jogar na cara. Se contrair, não tem espaço de jogar na cara. Engana falar, certo, usa para cá deles, para cá levantar fantasma de outros lados. Cara, que eu falei isso. Mas esse alerta que na lança a voz é o seguinte: a minha lugar de domingos, imagina a minha era para domingos, para 19 anos. Um bocadinho é bem dos custa, nem momento ali. Para mim, ter um candidato para a presidência da República, próprio Dr. Sulemane Sede, candidato para a presidência da República, para a pulpa da presidência, para ele dirigir bem o corpo ali, na bastidores, para ele dirigir bem na bastidores, e de sair da presidência para mais tarde. Mas se Dr. Sulemane Sede fazer só um mandato, para quê? Para não poder concentrar na luta, e desanuvia, ou seja, desfoca. É gente, para mim, ser foco de tudo, ser estratégia que tem nem momento ali, e riba de domingo se mostra mais ninguém. Agora, se não fazer eles guerra sem quartel e muito inteligente, para mim, é que tem que ir atacar. Se não fazer guerra a eles sem quartel. E esta passa para quê? Para não cujung alguém suma Dr. Sulemane Sede. Para mim, é que não fala aquilo. Bom, de ouvir só, por mero que acho que olha que o homem gente no parlamento, só que forma que ele posiciona em papel, me percebi logo como, até em falar, na coisa lá, na canal Voz de Diáspora, a mim falar como, esse é um verdadeiro intelectual.
És um verdadeiro intelectual. E para além da intelectualidade, Dr. Soleimani Seri, eu percebi como ele é um verdadeiro patriota. Vou te dizer que ele sabe. Acaba hoje aí, papel. Estou aqui chegando a um ponto onde ninguém fala como a minha cara revela tudo o que é que não passa. Minha cara revela tudo. Dr. Soleimani, o cara imagina a alegria que dá dentro de minha alma, eu já me percebi o que é que não é. Eu já me percebi profundidade, ou seja, que é como estou falando com aquilo. Entendi como a boa também vou perceber diabos que eu tenho diante. Isso é isso. E o que alguém tem essa grandeza ali, para poder trabalhar com ele, me se está na poder, não domingos, e significa que o próprio domingos que está lá, para ver a harmonia está feita, está conectado perfeitamente. Bora perceber? Para poder descentralizar diante de nenhum momento, para não poder desanuviar um bocadinho coisas, para ver centro e domingos se mostrarem. Até é bom para ele um bocadinho, para estar na bastidores e dirigir grupos tudo. Mas pronto, se tem um outro tipo de visão, tudo muito bem. Mas para guineenses, resistência. E tem uma coisa ali que nunca me esteve a falar. Porque eleições presidenciais passam, lá vem falar a voz, que é que me esteve a falar nesse ponto. Nunca me esteve a falar para aquela lantana, fantasmas do outro lado. Uma dá um obrigado a dizer esse ponto lá, assim, mas lembra que ele quer. Porque assim, para ter a voz ali, não pode dar que diabos outra forma. Ora bem. Tendo em conta isso tudo que eu falo, união nesse momento traz de frente popular. E se Braima Câmara, com Fernando Dias, se na verdade você está decidido a salvar o país, acabou fazendo mais nada a não ser encabeçar qualquer coisa. Ou segunda coisa, ou se o grupo Frente Popular sair para manifestar, é prendido. A voz vou oferecer também para bailar sem lugar também, na mesma local. Sim, vou fazer aquilo. Para pelo menos está na fazer. O que bolinho de fazer? Vou caçar na fazer. E se eles é apanhado, é prendido, vai fichado. Vou pensar com a voz que é segundo vítimas. Então, se eles é dar primeiro passo, que como a bocada aproveitou a oportunidade para poder travar esse socorro? Ou seja, orquestra é a próxima vez para fazer manifestação. É prendido. A voz botinha que fazer aquilo como causa nacional. Causa nacional. Tendo em conta de como depois deles e a voz. Porque se está na frente do povo que tem compromisso com nenhum partido político, ser o Frente Popular, se aprender de forma que era aprender eles assim, a voz não manter calado, quem quer ser a próxima vítima, acabou tendo dúvida como é a voz. A voz viaga não tem. Não tem a pena. Nisso, Fabia, tarde ou cedo, coisa lá. Tarde ou cedo, tem amanhã, minha irmã Bacar já vai. Filho Major Bafa da Amor. Grande consideração para a senhora. Não. Filho Major Bafa da Amor. E Capuriba faz aquilo. Não. Nisso é fácil, mas nesse que não para. Para mim, operação não foi uma coisa, filho Major Bafa da Amor. O objetivo de si soco na Guiné é que a transparência ou não. O doutor Soleimani revela aquilo ou não revela. O objetivo era travar peso, isso é a todo custo para ver de quê. Vou lembrar que eu falei na voz há uns tempos atrás, também vou escrever bonita. Né? Provavelmente, não repetir, provavelmente. País com mais petróleo na África, não repetir. País com mais petróleo na África é três. Provavelmente, para a ONU se virou com maioritariamente em Nigéria. Ora bem, São Tomé, com Guiné-Bissau, a nós não pode ser quintes com mais petróleo na África. Silêncio de suposta comunidade internacional e muito mais profundo do que isso que nós não imaginamos. E muito mais profundo do que isso que nós não imaginamos. Como a primeira antídoto para salvar que país e precisar de um patriota, um verdadeiro nacionalista. Um verdadeiro nacionalista para poder trabalhar que país. Que país pequenino só na tamanho. E que só. Só na tamanho. E cada questões de liderança. Para nós na África. Não podemos falar bom de como. No mundo inteiro. Na África. O único que está põe mais ou menos. Até insulto. E Lumumba. Que está põe mais ou menos perto de Cabral. E Lumumba. E a gente diz. Na reunião da União Africana. No tempo de Cabral, ou que o Cabral que chega a União Africana e te assuma qualquer coisa ainda na falta. Ou que o Cabral que chega. Grandeza da América Cabral e capa de países suma de nós, pequenino. Não. Países suma da Rússia, dos Estados Unidos, do Canadá, da Austrália, da França, da Inglaterra, da China. Basicamente, yes. Grandeza da América Cabral ultrapassei. Como andando a falar manca de gente.
na gente com uma na política atualmente, com o Sique Cabral bem, tirando a maneca dos Santos, e que tem uma Yankuba e Oranjá. Quem que me explica, cortei o vídeo, leva a apontar. Nunca um dia que o homem gente não ouviu, um homem só em papel, um bias, não uma entrevista que é mandando. Um homem só fala, não. Esse homem com o Sique Cabral bem. Até de peia a exercer de alta a baixa, eu estou contando a dele com o Sique Cabral direito. Em caso de bora perceber, quem que me se fala com o Sique Cabral Cabral. É de ser com o Sique Cabral. Se o cara chegar na porena, se o cara chegar de entrar na palácio, eu farei agora qualquer outra coisa. Outra coisa que eu estou falando sempre sobre Domingos. E ainda não repetir vezes necessário. Intelectualidade de Domingos nunca tem dúvida, inquestionável. Domingos é um grande intelectual, Domingos é um humanista, Domingos e tem um espírito saudável. Guiné-Bissau com Domingos nunca tem dúvida de como ninguém cara toca seu companheiro, não cara discutir temas primitivos, para já. De uma forma resumida, com Domingos na poder, não cara discutir temas primitivos. Bora perceber. Não cara discutir. Único, exclusivamente, falha de Domingos é adaptar todo esse conhecimento à realidade intrínseca de Guiné-Bissau. E só que lá. E o que o comandante fala isso? Domingos, no momento que se encuma, para África, você tira na contando a dedo de mão. É monde, na choma bosque países que o que precisa de fazer é que na fala que Domingos deve de fazer antes de vai para Guiné. Vou tirar de barulho África do Sul, vou tirar de barulho Zâmbia, vou tirar de barulho Botswana, vou tirar de barulho Namíbia. Olha, África do Sul, Zâmbia, Botswana e Namíbia. Olha, dedo de mão. Acabou. Resto tudo que tem que fazer é que na fala bosque gosse. Na África, resto de outra África, você até ganhar eleições lá para ver como é o doutor. Não. Você tem que tomar cuidado com quartéis. Você tem que tomar cuidado com deep state, ou seja, estado profundo de que país. Você tem que tomar cuidado que é lá com se socou de meses. Para além do mais, PICC, Domingos dentro dele e cúpula de PICC, é que não fala, é ter certeza como é que aconteceu. É subestimar demasiado se socou. Na início, é subestimar. Coisa que nunca fazer. Ora, Domingos tinha que preparar quartéis. Antes, olha, ainda falta 2 anos para ir para Guiné, para sair de CPLP. E era a altura para preparar o treino. Porque na Bahia a porta está semi-aberta. Porque se embate na Kunsa, então aí, choca o dedo, a porta e abre, as Forças Armadas, para entrar. E que faz aquilo? O que ele faz? Ele vai como um demócrata, ou está pensando se vai à Suíça. Ah, império de lei. Que é que o Sissoko provavelmente usa para a cabeça de Bacadogo, Bajomaf, Biaganantan. Se eles ganham eleições, bora vai parar na cadeia boa tudo. Império de lei. Na cabeça de gente, suma esses. Como é que esse cara entra e passa? Que é que o Domingos tinha que fazer? E tinha que esquecer. Império de lei, legalidade, blá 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 blá. Concentrar na adapta. A realidade, conforme a temperatura de ambiente e conforme você usa o discurso, você percebe? Para cada entender, nem para cada levantar fantasmas. Ou que chega a poder, você sinta. Nem cada primeiro ano você começa a fazer trabalho de limpeza do país. Primeiro você tem que habituar quero de casa. Ou que consiga quero de casa. Quero de casa de banho, de quarto, de sala, de cozinha, de tudo ângulos de casa. Ou com o seguinte a cá que você quer, ou com o seguinte na cozinha, ou seja, a cá quero de cozinha, na quarto, blá blá blá, tudo isso. Ou com o seguinte, você começa a agir com cautela, na bastidores, para ver que você está a falar de poder do Estado, você tem que tomar cuidado. Para ver que Estado é um corpo humano. Ou com o remédio que o corpo que gosta, e pode cuspir. Estado é assim. Nada mais um exemplo nos países mais avançados. Se falar mais como na história dos Estados Unidos, Kennedy e terceiro presidente que mataram na presidência. Vou repetir. Kennedy e terceiro presidente. E mais falado para ver que? Para ver como aí mataram na era de imprensa. Que outros dois mataram antes de imprensa. Bora perceber. Um deles, Lincoln. Bora perceber. Portanto, é conjunto de experiências no passado que lá tem que tomar cuidado. Quando entrar no poder, vou começar logo a fazer caça para ver ganhar eleições. América Latina com África. Você está ganhando poder para eu ganhar eleições. Mentira. Você tem que tomar cuidado. Ou entra poder, se entenda, você sossega. Ou tem algo com um se de caça, com um se de caça.
Você vê mais ou menos o que a casa está gastando. Mais ou menos de cujo fichado. E agora eu estou começando a atuar um bocadinho. Domingos falha nesse campo ali. Bastante. Até a hoje está na acelera. Domingos, nesse momento, está na acelera. Se falhas. Na casa sentido. É coisa de bem sentar na Europa, bater em Gana, se cabeça. Se cabeça aqui na Gana de Cuba. Não consegui, não sei das quantas, para Guiné-Bissau, não sei das quantas. Falso. Se sentar para Guiné. É movimento, o dia 18, grandíssima oportunidade, tanto para e assim, madame. Apesar de não ter noção de como eles é que estão interessados, coisíssima nenhuma na enfrentar esse jogo. É que estão interessados. E bona bem se BDS, e a mim também pude bem corrigir a cabeça, a partir do momento que na falado, a OAS não acolhe quem que candidato à presidência da República. E, se contra, é na tener coragem de obrigar esse jogo até novembro, marcar eleições presidenciais. E a gente diz, não muda de posição. Na dois motivos. Se contra é obrigar Sissoko, marquei eleições presidenciais. E se fica fácil para retirar o apoio de uma boa coisa que é presidente. Madem tem que ser o primeiro que eu pronunciei, tem que ser o Madem. Para mudar de ideia. E tem que ser o Madem. Primeiro que eu pronunciei, e Madem. Segundo que eu pronunciei, na minuto seguinte, com Madem na calabouca, PRS na landa. Para falar com uma boja Sissoko, a boja gosta que é presidente da República. O que passa novembro, acabou. A boja gosta que é presidente da República. Quem que é presidente da República está chamando Domingos Simões Pereira? Domingos Simões Pereira bem, não comandou até o palácio para entrar, para marcar eleições. Para ver Domingos e segunda figura de Estado. A partir de lá, não começa a acreditar. Segunda coisa. Pega que momento é mostrar guineenses e mundo inteiro de Cuba, eles é tené, é cultura dos homens tené, é dos cuzas. Para mostrar gente de Cuba é tené dos cuzas, cultura dos homens tené. Pega no momento nem perece, muito menos mandem como é na apoia esse jogo como candidato, bolí salco se PTG, ele só. Para via bocha candente tené certeza como nem vale a pena fazer previsão, se jogo. Para via senão, esse cara tem, está lá só para aquilo. Isso aqui lá. S. Não tinha verde. Isso aqui lá. Como anda PTC a fazer campanha e fazer se reunião a qualquer momento. Até na palácio podia fazer nada que não aconteceu. Se uma brema camarada está a mostrar como não sei das quantas e que está a mostrar lá até para via. Se só pouco está a educar brema como a boa e não sei das quantas, que coisa que não está a falar na voz. S. E que fato que não aconteceu? Falava a voz de como. Infelizmente. Ódio comum a Domingos, que lá tem eles mais ou menos unidos. Dia que esvaneceu um bocadinho, morou já confusão dentro de próprio Madem. Manga de gente chamando como na mão, muito extremista, porque eu gostaria de lançar as contas. Lá está, corre como na Gabo, por um pouco ainda caiba em outro guerra lá na Gabo. Domingos estava lá. Claro, porque eu gosto de Domingos na saída de foco. Comanda, realidade, tem que começar com o papel. Normalmente é assim. Aquilo que não aconteceu. Comanda, além de alerta sobre o Dr. Soleimani, seria um outro candidato dentro do PSC. Inclusive, um boas eles. Por exemplo, próprio Marciano Indi, um verdadeiro patriota, ele foi escolhido como candidato à presidência da República, apoiar para o PSC. Pode sim, senhora. Para via desse patriotismo, sim, senhora. E tenho certeza de que com Marciano Indi na presidência, traições que não tem nunca. Domingos que não recebi traição de que dentes. Nunca. Cara, que ele tem? Outra figura, minha primeira-ministra, Cusselo Odete. E por escolhido como presidente da República. E por aí. E próprio Domingos por ir para primeiro-ministro mais tarde. E por aí. Por que não? Por exemplo, Geraldo Martins para ir continuar na finança. Para ver lá que se área, lá que se natureza. Ué, que é como negar para ir continuar lá? Isso é isso. Portanto, na minha opinião, minha gente, não tem que aproveitar essa oportunidade. Né? Vou ter paciência, minha gente. Vou ter paciência. Na tudo direto com facibaia. E cada tem sumes na futuro. E cada tem. É pedido que na facibaia. Vou ter paciência. Não com cabaia direto. Né? Na pública, na minha página de Facebook. É, como alguma fazer transferência de que eu poder para a Frente Popular. E aí, eu vou ter paciência. Nesses 50 cêntimos que eu pui lá, para mim, e um grande avanço. Para Deus ajudar, não tem que dar o primeiro passo. Não tem paciência, não salva no país. Impossível, e que tem nada que tem solução, minha gente, e que tem. Então, um avião com tanto peso,
Se alguém falou na tempo que era fabricado, na inventar, aliás, se alguém falou que uma coisa com tantas toneladas, não é uma coisa, não acredita. Não, não acredita. Que como na mesma oportunidade que nós temos, que o selo é grupo, Frente Popular, que não fala desde gosto, minha gente, minha muito, muito, muito obrigado. Bostan a fazer essa segunda libertação de Guiné-Bissau. O Cabral sempre falava, Yacumã, programa maior e da bom vida a guineenses. E salvar o país. Vou lembrar como eu falo sempre de como. Meninas, Portugal chega a Guiné. Quem comecei a tomar conta? Portugal chega a Guiné-Bissau. Na 1460. 1460. 1460. Está chamado século XV. 1460. Olha, chega a Guiné-Bissau. E chega a Cabo Verde na 1444. 1444. Olha, chega a Cabo Verde. Guiné-Bissau, mais tarde, que será na 1460. Ok. Primeira revolta que teve na 1915, pelo menos que registrado oficialmente, na 1915. Depois, mais tarde, na 47, olha, fundaram o primeiro partido. Até 1960, hoje não dá primeiro tiro, a fundação do PGC, para depois agora vir da aqui que dá, então nós pulsamos eles. Tudo coisa tem solução. Tudo! Depende de quem maneja o poder. Como anda bons exemplos de gente surdo, é grandes líderes, mas Fidel Castro, mas Lula. Jube só de gente. Hoje Lula chega a poder no Brasil, na 2003, primeiro viagem. Acaba Lula na história de democracias liberais. Não repetir, na história de democracias liberais e que tem líder suma Lula em termos de democracia e único presidente na história que ganha 5 eleições seguidas, 5 sozinho, 3 ganho dos que ganha ele só, 1 com alguém que ele indica, com o Cedo Dilma, e ganha primeiro, segundo Biasi volta, ganha cedo ali, na quarto, que vem tudido manda, para via de impeachment, na mentira, foi quarto, com esse último que ele ganha. Ou seja, e único líder na história de democracia que ganha 5 eleições. Grande líder, num país de 210 milhões de habitantes. Um país de que tamanho? Brasil é um continente. Boa capacidade de um líder. Guiné-Bissau, que existe perante Brasil, que existe perante Rússia. E tem problemas muito mais que países juntos. Para ver o quê? Para ver falta de liderança. Para ver falta de estratégia, como deve ser. Uma estratégia adaptável à realidade do país. Diz que se como é bom doutor, é bom cientista político, é bom não sei das quantas. Não, trabalhar com a realidade própria do país. Comanda maior homem que estuda com inteligência, com o chamado Jean Piaget. Jota. E-A-N, P-E-A-G-E-T. Ele chega à conclusão que uma inteligência que nada mais, nada menos que se adapta a cada circunstância, a cada realidade. Essa é a inteligência. E essa que não tem que atualizar, e essa que não tem que chamar aquela alerta a Domingos. Como anda a minha crítica a Domingos, e que até crítica, não pude falar, iluminação. Ou seja, naquele que não fazer, se vem um alguém com outra ideia e uma iluminação, a boa ideia, é que a crítica. E bem é que a crítica. Que não está a fazer? A Domingos Simões Pereira. Domingos na falhação, na parte da adapta tudo se conhecimento, tudo se capacidade, tudo se modelo democrático a uma realidade suma de nós. Sem que lá, e na difícil, Domingos chega a poder na Guiné de forma consolidada. E é isso que não me se fala. De forma consolidada. Porque se eu pulo urnas a os, nunca tenho dúvida como é na barra. Problema e outro. Realidade e outro. Bora perceber. Esse que tem que julgar quem? E que realidade é que tem que mover qualquer pecador? Isso aqui não. Esse que não falharam. Portanto, nem momento não insiste em agindes. Botem paciência. Não pedi boas no nome de Deus. Vou espalhar. É vídeo no máximo. Para qualquer canto do mundo inteiro. A boas guineense. Botem paciência. Nem se custa boas lanta. Vou ter pena daqueles que estão no hospital deitados sem remédio. Vou ter pena daqueles que já têm comida. Vou ter pena daqueles que está preso hoje um dia. E se vou por lanta, para baixo só, digitar, seguir só para ver na link na pública sobre Frente Popular e na está na forma como eu fazer contribuição. Seguir só aquela mulher com atenção, vou fazer digitação, por quantia como este.
Como este? Para quê? Para poder mostrar a Deus de como, ok, não na pediu ajuda, ali não está nada no passo. Para ver, às vezes, Deus capta responder certas crises, para ver perceber como a nós, com o nosso mão, não podia fazer. Como é que está passo para resolver? Para perceber. Se a nós não podia fazer com o nosso próprio mão, vou ver trabalho com o curso da Frente Popular na fazer. Não tem que apoiar eles, que não dissesse oportunidade, que não dissesse vela paga. Isso é um outro exemplo que eu lembro como um padre que queria falar na sua homilia. Daqui ele falou como um crente na folga para na mar. E pedir Deus ajuda. Deus mandar o barco e nega pegar. E mandar mais boia, que a boia e nega pegar. E mandar o barco que ele nega pegar. Como ele pede a Deus para Deus vir durar. E morre, ou ele chega assim e fala a Deus. Deus, para botar. A você como acredita na boia? Quem mandou na folga, porque vem durar não sei das quantas. Deus fala, epa, então que boia que passou para perto? Que passa perto? Mas me que mandar, quem mandou para pegar? Não, isso me acabou, nunca pegar. Ah, então que barco agora? Quem mandou para pegar? Não, nunca pegar para vir, acabou, custava lá. Bom, olha, então, se contra nem crise tudo que não passa, partidos políticos não fazem nada, não conseguem fazer nada, para ver camiste, não repito, para ver camiste, como é que pode? É camiste não, isso é o que não. Para ver tudo coisa que tem risco na gente, que não vem que é música de como não, se vai ir na matar, ou se sai se para manifestar, na matar, ok, não faz uma pergunta. Então, se contra, é que o piloto do avião está pensa, e na chega de lanta do avião algum dia, sabendo como ele, ninguém nunca pode garantir de como se lanta desse avião, tem Brasil, e na morre, ou e na chica vivo. Ele que tem filho na casa, e que tem família, e que tem mulher, e tem mulher tudo na casa. Que comunidade risca? Minha gente, tudo coisa tem risco na vida, e que tem nada que tem risco. Até na boa cama, dentro do quarto, pode morrer lá. Até na boa quarto, pode morrer lá. A mim pode sair hoje para trabalho, morrer. Quanto gente que está saindo de casa para trabalho, e está perdendo no caminho. Quanto eles? A nós não entrega no país, ou seja, que gente agora que não sofreu aqui? Ah, domingo está por sofrer. Ah, Fernando Dias está por sofrer. Não, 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 está por sofrer. Mas Armando Lona pode apanhar e ficar. Mas Suleiman pode apanhar e ficar. Até a Osma Buna, que outro pode apanhar e ficar. Se a gente se leva vergonha na cara, e não fala bosta. Desde domingo se mostra, desde Fernando Dias, desde, principalmente, Brahma Câmara, se te leva pingo de vergonha na cara, e cara dormiba. Enquanto a gente está por na rua. Para ver que, juridicamente, qualquer elemento que não se justifica como é cometer crime para estar preso. E se gente, que gente mantém preso até a hoje, partidos políticos mantêm silêncio absoluto, isso significa que? Que ele é canalhada? Vou desculpar o termo. Que ele é canalhada? Então, a voz nasce em lugar, porque eu me estive com alguém que ainda defende a voz. E quem comanda, porque eu podia ter capacidade de entender como, se eles estão na prisão, a voz, injustamente, próximas vítimas e a voz, e preciso mudar Coimbra para entender o que próximo vítima e a voz, aliás, e que por acaso que o próprio Fernando Dias sente peso, próprio Brahma Câmara sente peso, ou seja, se o senhor ainda avança para vós com brutalidade, para ver ter ainda coisas que tem que fazer, fazer ensaios, para ver como aqui não organiza essa coisa, e esse que não tem que pôr na nossa cabeça, não entendi como, a partir de momento, é gente estuda que está na verdade, desde o domingo, se nós prera, para Fernando Dias, até lá baixo. É que está na verdade. Porque se estava na verdade mesmo para defender o próprio país de verdade. Só prisão de babubo, que o tribunal fala de alguma peça aí, que é libertado. Ninguém quer libertar isso para ver o que é. Para ver na Guiné e que existe Constituição. A única coisa que existe na Guiné-Bissau é chamar ordem superior. Domingo está todo dia viajar, nada acontece. Mas apesar de Fernando Dias, bem feito. Não tenho pena nenhuma. Não tem pena. A botar a fazer o congresso dentro de um país livre, supostamente livre, botar todo dinheiro. E depois na boca você vai mandar o gás lacrimogênio. É tudo que o mantém silêncio. É que tem nada a ver com fazer política. É um bando de terroristas disfarçados não sei das quantas. Quem comanda é cara aproveitou a oportunidade para poder protestar sobre a libertação de todos os presos que estão presos até hoje. Principalmente, membro do governo, não ministro de finanças, o Dr. Suleiman Sede. Quer que uma negana lá andará para fazer eco de voz para poder libertar eles? Não. Até para desviar a atenção. Boa noite, São Freira. Minha mana. Dívida grande com você. Mas pronto. Minha vera, catadango, será? Bufole Mbak. Não. É coisa de falar de preso. A mim também está a falar deles. Qualquer alguém pode falar deles. Não misti ação. Ação. Nada de... Então, ok, se está o papel deles, que é que mandei manter até hoje? Eu podia explicar isso? Esse que é o problema. Alguém que é inocente dentro de prisão, que pode ficar um minuto
E a boca na face política, a boca também boca pode ficar calado um único segundo, boca pode. Para ver que e Castanha responde perante a justiça. E se Castanha responde perante a justiça, que comanda boa na cala? Que comanda boa político na fala? Boa na cala. Aliás, este tinha que ser um tema de gente. Está querendo ser um tema de gente. Primeiro, no momento, atenta a falar com uma, ok, apesar de incorreto é isso que não fala. Ok, tudo muito bem. Além de tudo, usa tudo, não sei das quantas, mas pelo menos, para marcar eleições presidenciais, exato. Para ver que é uma grande oportunidade para guineenses, através de voto na urna, poder tirar diabo de que caula, para não poder descansar se diabos com o ser, com a Brahma Câmara, com a Fernando Dias, com o próprio, com ela, Bianca Nantan. E só que lá, pelo menos é fácil o que lá, para ver assim como você abre o parlamento. Quem é que não lembra de continuar hoje a mais outro bias? Santundade, vou desculpar o enterro de Bacé Carlos, que não olha lá. Agora, se não põe na palácio um verdadeiro alguém suma, esses contam uma boa, inclusive o próprio Domingos Simões Pereira. Bora, presidente. Se não tem aqui gente lá na palácio, ainda que é diabo na batabá fazer ser Santundade nele. Pabia. Tudo ordem também lá de palácio, para lá, pabia. Naquele domingo, vou ouvir só contradição. Ou confirmação dessa que na fala de Kuma, ordem também tudo de lá. Se você quer falar de boca cheia de Kuma, e cara permitir desordem no país, certo? Tudo junto é obesso. Ok. Quem comanda é desordem, é desordeiros, é diabos que ele cria dentro do parlamento, tá pegando a satia, segunda figura de Estado, o senhor Domingos Simões Pereira. Nada que fazer, nada que falar. Para ver o quê? Para ver de Kuma. De lá que ordem também. Portanto, se você quer enganar a mim, isso da ciência política. Portanto, o cara engana. Ordem também não de lá. Se era o contrário, e era a atuação. Aliás, era o motivo mais que suficiente dele falar com uma na parlamento. Para esta na mostrar a santidade, em cara permitir coisa lá, barulho, não sei o que, Guiné-Bissau estará com certas nações. Guiné-Bissau, cá que país que está considerado igual a Guiné-Bissau? Com certas nações. Portugal, pelo menos, tem parlamento, não funciona? Ou não? Guiné não. E o que é que existe na Guiné? Ordem superior. Essa está na parte de selva, nica selva até aquilo. Aquilo é que é selva. E esse que tinha que ser o trabalho de partidos políticos. Estava no país nesse momento. E tem momento, que o Domingos Dibre estava mais que presente dentro do país para mais momento atual. E a gente vai explicar nele. A mim que sou da ciência política, vou explicar nisso. E tem momento que o Domingos Dibre estava dentro do país para mais um momento. Não, e que tem, na minha opinião. E que tem. Mas cá que se agenda? Apresentação de livros. O está pensando como a nossa sociedade suma para o Japão. A nossa sociedade suma para a Finlândia. E só que não. Gente, se comprar que livros? Quer comprar de uma? De um 14 ler que livro? Não acha como São Pedro nessa, no dia seguinte ali na Terra? É só isso. Portanto, não está desviar a atenção de temas candentes. Tema candente no momento. Ok, tudo muito bem. Apesar de não dizer que era abrir o parlamento. Se o parlamento quer abrir, tudo muito bem. Mas pelo menos para marcar eleições presidenciais esse ano. Pelo menos a partir de lá. Não começa a tirar Satanás de que lugar? Não põe lá um pecador normal. Logo o diabo de Satanás que ele queria. Ela tem a cão de bai. Ou ela tem a cão a oportunidade de fechar a boca. Comanda a nosso povo. No, esse também é nossa responsabilidade a partir dele. Que sabe o quê? Apoio incondicional. Nem momento, se tem momento que o país deve de incendiar. Minha gente, acabou de ter dúvida. Quem que está falando, você é cientista político. Não pega atrás de frente popular. Não dá apoio. Ora, com a cabana pública, na minha Facebook, quem pude bailar, botem paciência, vou espalhar isso para todo canto de mundo. Para dar uma contribuição para poder apoiar a gente. Para poder deles ênfase, para poder deles oxigênio. Para poder salvar o país. Sumei e decidi, dei passo ali. Quem sabe se não é Deus que nos está a responder? E se Deus que não respondeu de forma ali, não deu de falar tudo em coro. Amém. E muito obrigado. Liguei na terminar. E muito obrigado. Vou ter paciência, vou espalhar vídeo ali ao máximo. Esse para mim é o melhor vídeo, mais importante de tudo que é que não faço de ler até fim da minha vida. E que tem suma esse, mais importante. E esse. Para ver de quê? Para ver de frente popular. Está solidário com vós, doutor Armando. Lona, Mansata, está com vós. Muito obrigado. Só um tempo para falar vós. Muito obrigado. Vou poder ter certeza que nem momento ele. Cabral na batimão nasceu. Nem momento ele. E na batimão nasceu. Vou ter certeza. E na batimão nasceu. Está na batimão nasceu. Acabou de ter dúvida. Domingos Ramos está na batimão nasceu. Onde que ele dita? Domingos Ramos. Pansão na isna. Mesmo coisa. Umaru Jallo. Mesmo coisa. Está na batimão nasceu.
pelo trabalho que você está fazendo. Você pode ter absoluta certeza que é um grandíssimo trabalho. E a voz guineense, se não me te responder, é coro tudo. Você tem paciência. Não passe, traz, dê grupo ali para poder salvar o país. A nós está litigando vez de não lançar, não bom para não poder salvar o país. Com contribuição e está ao lado de grupo ali. Muito obrigado. Por segundo, vou espalhar o vídeo. Vou ter paciência. Não pedi voz. Vou espalhar ao máximo. E eu vou acabar no Facebook para publicar. E a partir de lá, para quem espalhar para grupo de amigos, familiares, para quem daqui que ele puder. Dá sempre que eu puder, desde que cedo, com alma. Se eu puder dar nada, reza, pelo menos reza, para Babu Nachuto, para Dr. Suleimane Sedi e tudo aqueles que estão nesse momento ali, naqueles supostos hospitais. E só que lá, para eles ainda sofrem. Muito obrigado. Não se juntam.